duas correntinhas, um ponto meio alto e dois pontinhos baixos. Vamos passar o fio desta forma, com um pontinho baixíssimo no ponto alto, para descermos e terminarmos essa carreira com 19 ponto alto. Aqui nós já fizemos 4 ponto alto. Aqui nós já fizemos 4 ponto alto. Vamos fazer esta carreira com 19 ponto alto. Feito 19 ponto alto, fizemos 2 meio ponto alto e 2 pontinhos baixos. Agora, vamos prender o pontinho baixo com o pontinho baixíssimo. E vamos prosseguir com 3 pontinhos baixos. Novamente, desta forma, 3 pontinhos baixos, mais um pontinho baixo no motivo do pontinho alto, mais 3 pontinho baixo e mais um aqui no ponto alto, desta forma até o final da carreira. Chegamos no final da carreira, novamente vamos subir com 17 correntinhas. Aqui fiz 4 correntinhas, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos virar o trabalho, prender com um pontinho baixíssimo desta forma, virarmos novamente e vamos fazer 2 pontinhos baixos, 2 ponto meio alto, 1 ponto alto. Aqui, vamos prender nesta parte, desta forma, vamos subir feito um ponto alto, são 19 ponto alto, então, vamos fazer 2 ponto alto, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Feito 19 ponto alto, descemos com 2 meio ponto alto e 2 pontinhos baixos. Vamos prender novamente com um pontinho baixíssimo. Vamos fazer 17 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos prender com um pontinho baixíssimo. Novamente, vamos fazer 2 ponto baixo, 2 ponto meio alto, 1 pontinho alto. Vamos prender na altura que está este ponto alto. Vamos fazer mais 2 ponto alto. Agora, vamos fazer mais 3 ponto alto. Vamos fazer 6 correntinhas. Vamos contar 1, 2, 3. Prendemos aqui com um pontinho baixíssimo. Viramos o motivo e vamos fazer 2 ponto baixo
meio ponto alto e dois ponto alto. Vamos fazer quatro correntinhas, ponto baixo, mais quatro correntinhas, sempre pegando no primeiro ponto da correntinha, quatro correntinhas, pegando com um pontinho baixo no primeiro ponto da correntinha, vamos novamente fazer dois pontos alto, um ponto meio alto. Aqui fizemos quatro pontos altos, são 19 pontos altos. Então, vamos contar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vamos descer com dois pontos meio alto e dois pontinhos baixos. Vamos novamente prender aqui com um pontinho baixíssimo. Agora, vamos fazer novamente os pontinhos baixos até o final dessa carreira. Chegamos no final da carreira. Agora, vamos novamente subir com 17 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos novamente virar o trabalho, prendermos no primeiro pontinho com um pontinho baixíssimo, virarmos o trabalho. Vamos fazer dois pontos baixos, meio ponto alto, dois meio ponto alto e um ponto alto. Vamos prender aqui na mesma altura. Vamos fazer mais. Aqui são 19 ponto alto, fizemos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Feito 19 ponto alto, agora vamos descer com dois meio ponto alto, dois pontos baixos. Vamos prender aqui com um pontinho baixíssimo. Vamos novamente subir 17 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos virar o trabalho, fazendo um pontinho baixíssimo. Vamos virar de novo. Vamos fazer dois pontos baixos, dois pontos meio alto, um pontinho alto. Agora, vamos prender aqui na mesma altura que está o ponto alto, desta forma. Vamos fazer mais três pontos altos. Feito três pontos altos, agora vamos fazer seis correntinhas. Vamos contar uma, duas, três. Passar com um pontinho baixíssimo, virarmos o trabalho, fazer dois pontos baixos, meio ponto alto, dois pontos altos. Vamos novamente fazer quatro correntinhas, pegarmos no pontinho primeiro com um pontinho baixo, fazermos mais quatro correntinhas, pegarmos com um pontinho baixo.
quatro correntinhas, sempre pegando no primeiro ponto da correntinha com um pontinho baixo. Retornando aqui com mais dois pontinhos alto, meio ponto alto e dois pontinhos baixos. Feito dois ponto alto, meio ponto alto, dois pontos baixos, vamos passar o pontinho baixíssimo. Vamos prosseguir fazendo 19 ponto alto. Aqui já fizemos 4 ponto alto. Vamos fazer mais 19 ponto alto. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fizemos 18 ponto alto. Agora vamos prender neste ponto, passando o fio desta forma. Vamos fazer mais um ponto alto, dois meio ponto alto e dois pontinhos baixos. Vamos prender com um pontinho, vamos prender com um pontinho baixíssimo e prosseguir com os pontos baixos até finalizar esta carreira. Chegamos no final da carreira e também finalizamos o motivo. Terminei o motivo, ele ficou desta forma. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like e até o próximo vídeo.